E é assim, galera, que nosso rio se encontra, viu? Enchendo bastante ainda hoje, viu? Hoje, quarta-feira. Mas outra propriedade aqui que o rio Itapicuru se encontra dentro. Muita água. E continua enchendo bastante ainda. Nosso rio Itapicuru amanheceu assim, ó. Às 5h30 da manhã. E ele próximo à BR aqui já. E continua subindo ainda.